Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem com você? Os versos de hoje estão no livro de Salmos, capítulo 126, versos 1 a 3. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Esse salmo nos lembra duas coisas muito importantes: restauração e gratidão. O que essas duas coisas têm a ver com a nossa vida? A primeira coisa é que Deus quer restaurar tudo aquilo que está destruído em sua vida. Ele quer restaurar seu relacionamento conjugal, Ele quer restaurar a sua carreira profissional, as suas emoções, a sua vida espiritual, o seu relacionamento com os seus filhos, etc. E como isso pode acontecer? Pode acontecer de um jeito muito simples: se você entregar a sua vontade e o seu desejo para Deus. Se você fizer isso, Ele realizará em você uma grande obra de restauração. Veja essa declaração do livro Caminho a Cristo, página 46. Ellen White diz: é um erro pensar que Deus tem prazer no sofrimento dos seus filhos. Todo o céu está interessado na felicidade do ser humano. Veja, quando eu leio essa declaração, eu sinto que é maravilhoso saber isso, mas também sinto que apenas saber que todo o céu está interessado na felicidade do ser humano não é tudo. Além de saber, precisamos fazer algo muito importante. E na página 47 do livro Caminho a Cristo, Ellen White nos diz: por meio do correto exercício da vontade, uma transformação completa pode ocorrer em sua vida. Então, entregando a vontade a Cristo, você se une com o poder que está acima de todos os outros. Veja que coisa importante! Quando entregamos a nossa vontade a Cristo, nos unimos com o poder que está acima de todos os outros. Esse é o poder de Deus. É tudo o que precisamos em nossa vida. Quando você entregar sua vontade por completo a Cristo, Ele realizará toda a obra de restauração necessária em sua vida. Essa é a primeira coisa que o Salmo nos ensina. Mas ele também fala de gratidão. O salmista escreve: então, entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Esse é um convite para tirarmos um pouco os olhos de nós mesmos e fixarmos mais os nossos olhos no Senhor, naquilo que Ele tem feito por nós. Então veja, se você está vivo, agradeça a Deus, porque isso não é obra do acaso, isso é graça. Isso é bondade, isso é misericórdia de Deus para com você. Se você, apesar das dificuldades, está tendo condições de ter um trabalho e talvez até tenha condições de ajudar outras pessoas, agradeça ao Senhor. Epicuro, um filósofo grego, dizia: as pessoas felizes lembram o passado com gratidão, alegram-se com o presente e encaram o futuro sem medo. Então, nunca se esqueça: existem bênçãos que não esperamos e que Deus nos envia inesperadamente. Outras, nós as recebemos ao longo da nossa vida. Porém, todos os dias, mesmo em meio aos nossos grandes desafios, Deus nos abençoa e nós precisamos ser gratos. Digo isso porque até mesmo as provações podem ser bênçãos disfarçadas de Deus para a nossa vida. Então não fuja delas. Enfrente-as em nome e no poder de Deus. Porque, como diz Shakespeare, não é digno de saborear o mel aquele que se afasta da colmeia por medo das picadas das abelhas. Não sei o que precisa ser restaurado hoje em sua vida, mas uma coisa eu sei: o Senhor quer encher a sua boca de riso e a sua língua de júbilo. Se você quer isso hoje, feche os seus olhos. Eu quero orar com você e por você. Querido Deus, querido Pai, obrigado pela certeza que temos de que o Senhor realiza grandes coisas em nosso favor e através de nós também. Obrigado, Pai, porque
o Senhor é esse Deus, um Deus solícito, um Deus que sempre busca o melhor para nós, um Deus que nos ensina ao longo da nossa vida, mesmo em meio às nossas lutas e dificuldades, nos ensina lições preciosas de abnegação, de humildade, de entrega, de dependência. E nós precisamos muito disso em nossa vida, Pai. Precisamos que através de nós e em nós, as grandes obras do Senhor de restauração aconteçam. E nós vimos no Salmo de hoje, Pai, que o Senhor é um Deus que restaura. Então, toma, Pai, tudo aquilo que está destruído, que está desconstruído em nossa vida. Por favor, Pai, restaure todas essas coisas pelo Teu poder. Restaura, Pai, todas essas coisas para a honra e glória do Teu nome. O Senhor sabe o quanto precisamos dessa restauração. Há muitos que precisam da restauração no casamento, outros precisam da restauração na sua vida profissional, outros precisam da restauração na sua vida relacional, com os filhos, com os amigos. Pai, reconstrua aquilo que o Senhor entende ser o melhor para a nossa vida e nos dê a alegria de vivermos com a felicidade de uma vida renovada, transformada e reconstruída pelo Teu poder. E que nesse dia, Pai, a nossa boca se encha de riso e a nossa língua de júbilo pela certeza das Tuas bênçãos em nossa vida. É o que te pedimos e desde já te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Louvado seja Deus por esse momento tão especial, momento de gratidão, de celebração e de confirmação do poder de Deus sobre a nossa vida. Se você recebeu bênçãos através desse vídeo, compartilhe essas bênçãos, deixe abaixo aí também os seus pedidos, os seus agradecimentos. E é bom juntos, nesse dia, intercedermos uns pelos outros. Que Deus te abençoe, um dia de grandes vitórias e com a bênção de Deus, nos encontraremos em nosso próximo Minutos de Esperança. Um abraço e até lá. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.